Renato Cantarell para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. Bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Nós vamos falar um pouco sobre a oração do Pai Nosso. Você já ouviu falar, Pai Nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, menor o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia, nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido, livrai-nos do mal, da tentação e do mal, amém. E cada um fala, enfim, aqueles que nos têm ofendido, que nos faz mal, cada um tem um pouco a sua versão. Mas nós vamos falar um pouco sobre isso. Isso foi uma das coisas que Jesus ensinou aos seus discípulos. Ele ensinou eles a orar. Existe uma maneira certa de orar, já que Jesus teve que ensinar a eles. Vamos falar também um pouco sobre, será que isso deve ser repetido? Porque hoje nós temos isso como uma reza, né? A reza é aquela coisa um pouco repetitiva. E a própria Bíblia fala um pouco sobre reza, sobre repetições vãs. Vamos falar um pouco sobre isso. Jesus colocou aquilo para que aquilo seja repetido ou para aquilo que seja um modelo, um padrão. Existe muita diferença entre oração, entre reza? Como é que a Bíblia fala um pouco sobre isso? Para debater sobre o Pai Nosso e tudo o que ele quer dizer, o que está por trás disso. Recebo ele, que é pastor da igreja, da cidade, pastor Adriel Ambrosio, pastor, bem-vindo ao Antenados. Eu orei um pouco errado, eu achei no final, errei um pouquinho, né? Bem-vindo ao Antenados. Muito obrigado, é um prazer estar aqui mais uma vez e vamos debater sobre esse privilégio que é orar, ainda mais debater sobre a oração que Jesus ensinou. Obrigado, Adriano. Também recebo ele, que é pastor, diretor do Seminário Sião da Igreja Nova Vida de Piedade, pastor Pedro Júnior. Bem-vindo, pastor. Obrigado, André. Vamos mais uma vez para um debate interessante. Talvez a gente surpreenda com algumas coisas que nós olhamos com relação ao Pai Nosso, que, por exemplo, o católico usa muito, né? E os jargões que nós acabamos usando também, e fazemos também as mesmas repetições como você falou aí no... Olha, durante o programa, qualquer um de vocês que está do outro lado da telinha pode participar conosco. Tem as redes sociais e também nós temos agora o WhatsApp da Boas Novas. Você pode deixar a sua opinião. Eu quero até agradecer, a gente está recebendo tanta ligação, tanto vídeo, tanto texto. Tá? Daqui a pouco vou ver se eu pego alguns nomes e agradeço também aqui no ar para vocês que têm participado do Antenados na Geral. E faz o seguinte, faz uma oração no Pai Nosso e filma. E manda pra gente pelo WhatsApp, tá bom? Pra gente botar no ar aqui num próximo programa. O número tá aparecendo na sua tela, DDD 21 98079 2961. Eu sempre falo aqui que você participa com vídeo, né? Não manda texto, não, ou foto, participa com vídeo e depois fala ou escreve o seu nome e a cidade e estado de onde você está falando para a gente poder botar nos créditos. Se for aparecer na televisão, tem que aparecer com o seu nomezinho e a cidade de onde você está falando, tá bom? Pessoal, deixa eu iniciar um pouco. E o pastor Pedro Júnior falou aqui no início um pouquinho da questão da repetição e de reza. Deixa eu começar aí um pouco, antes da gente entrar propriamente para... Qual é a diferença entre reza e oração? Existe prece, reza e oração? Existe diferença? Porque um tem um pouco a conotação de é memorizado, né? A reza tem isso. Olha, você faz, aí, faça 30 vezes a mesma reza, as pessoas repetem. Evangélicos não gostam muito dessa questão de orações ou rezas decoradas, né? Nós estamos mais no, deixa eu me derramar e falar o que está no meu coração. Mas também, de igual modo, Jesus teve que ensinar os discípulos a orar. Por mais, às vezes, isso que eu entendo é o seguinte, às vezes eles estavam até falando coisas espontâneas, mas estavam falando coisas da maneira errada, porque se Jesus teve que... Uma coisa que Jesus ensinou aos discípulos foi orar. Então, se ele teve que ensinar, é porque existe uma maneira correta, ou eles estavam fazendo da maneira errada. Mas antes da gente chegar nisso aí também, existe diferença entre prece, entre reza e entre oração? E como é que a Bíblia define, talvez, os três? Como é que vocês entendem isso? Primeiro precisa entender o seguinte... A origem das palavras, tá? Principalmente com relação à reza e à oração. Na essência, é a mesma coisa. Na essência, é a mesma coisa. Você não vai ver diferença entre a reza e a oração. Mas essas duas palavras, elas vêm oriundas do latim. Uma é, a oração é orare. E a reza é recitare. Então, você já começa a entender o seguinte. Um ora... E outro recita. Duas maneiras diferentes para falar a mesma coisa. É a mesma coisa. Só que quando a gente fala recitar... Oratória e recital. Então você vai chegando à conclusão. Eu vou orar a essência mesma. É uma oração, uma divindade, independente da religião que seja, porque a oração não é uma exclusividade do crente, do católico, não é. Perfeito. Mas mas ele tem uma... A gente começa a ver que tem uma conotação diferente. Por exemplo, a oração. Oração com a divindade,
mesmo que seja repetida, mas é uma oração. E o recitare, quando ele fala da reza, ele volta para o recitare no latim, está recitando, ou seja, eu estou recitando isso algo aí. Que denota-se está... que já está pronto. Eu estou recitando algo que já está escrito, então eu vou falar aquilo que já está escrito. Então, essa talvez seja a grande diferença para nós entendermos o que é orar e o que é rezar. Mas na essência é a mesma coisa. Na prática que é diferente. Não é? Aqui, olha, deixa eu até pegar, eu tinha anotado aqui, ó. Mateus 6 fala assim, ó, e orando, não useis de vãs repetições, como os gentios que pensam que por muito falarem serão ouvidos. A própria Bíblia, em Mateus, porque assim, o Pai Nosso aparece em dois evangelhos, em Lucas e Mateus. E no próprio evangelho de Mateus fala de oração, mas também em algum momento fala, olha, não há necessidade de ficar repetindo a mesma coisa. Mas no coisa. Início do texto ele fala isso. Perfeito. E o Mateus, ele vai ensinar o Pai Nosso justamente por causa dos fariseus. Ele vai ensinar justamente por... Olha, não useis de vãs repetições, de palavras vãs repetições, que querem que, falando ao público, para que todo mundo ouça, e tal, tal, tal. Quando você quiser orar, e ele fala isso um pouquinho antes do texto, você vai no teu quarto. Depois é que ele entra no contexto seguinte. Quando você orar, faz o seguinte, ora, o escopo da oração é essa aqui. O escopo da oração aqui, a partir daí, é que você vai... colocar a sua espontaneidade, porque senão a gente entra nessa questão apenas do recitar e pronto. Falei, rezei, pronto. E não é isso, na essência, que o Senhor quer na nossa comunhão com Ele. Hoje a gente repete muito isso, né? Jogador de futebol, oração, tudo que tu vê que tem coletivo, Pai Nosso que está no céu, santificado seja o Senhor. É uma reza. É repetido, não sei se vem do coração, às vezes eu acho que também pode vir, mas como é que tu enxerga isso? Porque a igreja evangélica não tem bons olhos para a recitação do Pai Nosso. Estou errado? Como é que tu entende isso, Adriel? Bom, realmente a gente tem um pé atrás quanto a repetir o Pai Nosso, outras orações, os salmos que estão ali na Bíblia. Mas eu acho que acaba, pode ser válido. Perfeito. Pode ser válido. Perfeito. Por exemplo, você vai ver o apóstolo Paulo... ele escrevendo cartas e ele começa a transcrever outras coisas que já aconteceram antes, como uma forma de testemunhar. Olha, isso aconteceu no passado e o Deus que fez aquilo é o Deus que faz hoje isso. Então, se você está fazendo isso com conhecimento do que você está fazendo, eu acho válido. Eu acho válido. Agora, você fazer isso como um amuleto, eu vou orar o Pai Nosso, vou rezar o Pai Nosso e nada vai acontecer comigo. Então, eu estou andando aqui na rua, estou com medo do bandido, vou começar a rezar o Pai Nosso e ele vai me livrar. Pai Nosso, estás nos céus. Não é assim. Agora, se você está orando e no meio da tua oração o Espírito Santo te põe a orar o Pai Nosso, eu vejo válido. Isso já aconteceu comigo, provavelmente deve acontecer com muitas pessoas. E não só o Pai Nosso, como vários versículos da Bíblia que vêm à nossa mente. Então, eu acho que é válido. E dependendo da forma, não em vão, como próprio a Bíblia fala, que não seja feito em vão, mas seja feito consciente, sabendo o que você está fazendo na recitação daquele Pai Nosso ou de outra passagem bíblica. Claro que a gente, nos próximos blocos, a gente vai dar uma digerida, né, frase por frase nisso, porque a oração do Pai Nosso ela é perigosa. Você fala assim, Deus, me perdoa, perdoa as minhas ofensas a ti, assim como eu perdoo aqueles que me ofenderam. É perigoso isso. Não, o falar o cara é fácil. O cara tem que ser macho, né? Para mandar uma... Assim, ó, assim como eu trato os outros, me trata. A gente vai entrar um pouquinho nisso, mas a gente, deixa eu pegar um pouquinho da reza e ainda entrar no início. E eu já vi isso em várias mensagens, a gente até fala nisso. Se tem uma coisa que ficou explícita que Jesus falou, deixa eu ensinar isso aqui para vocês. Eu não vejo muito Jesus ensinando... Os caras se expulsar demônio, é uma coisa que parece que vem naturalmente, embora teve um momento que eles não conseguiam, Jesus chegou, olha, existe coisa que é só com jejum e oração. Então, ele ainda demonstra um pouco do preparo que é necessário para aquele tipo de coisa. Mas se tem uma coisa que ele fala, deixa eu ensinar para vocês como é que faz uma oração. E ele começa a recitar o que nós conhecemos como Pai Nosso. Os discípulos não sabiam orar? Ou, deixa eu refrasear essa pergunta, existe a oração errada? Tem como fazer uma oração errada de maneira que Jesus ensina como se ora da maneira certa? Veja bem, a igreja está incipiente, a igreja está começando a sua estrutura, porque o Senhor é o seguinte, ó, o meu tempo com vocês é curto, então o Senhor vai ensinar o máximo possível para a igreja, para que a igreja esteja estruturada depois que ele partir. E o Espírito Santo, o que o Espírito Santo faz a nosso favor?
ele nos ensina, nos faz lembrar aquilo que nós aprendemos, invariavelmente, por isso, para que a gente não peque. A gente peca e ele, opa, não foi isso que você aprendeu. Jesus está indo no básico aí, porque tiveram dois camaradas que tiveram a cara de pau de chegar, Senhor, a gente quer fazer só uma pensão para o Senhor. Olha o que pediram para o Senhor. Claro, que o Senhor ainda estava ali do lado, a coisa era mais fácil, uhum. Digamos assim. Permita que eu, no teu reino, eu me assinte à sua direita. A mãe, chama a mãe para falar isso. Olha uma filha aqui do lado todo. Olha que tipo de oração, de pedido. Olha só que pedido de oração. Vocês não sabem o que vocês estão pedindo? Você está preparado para beber o cálice que eu estou? Olha, quanto a beber o cálice? Tudo bem, porque vocês vão beber mesmo, porque vocês vão morrer por causa do meu nome. Agora, você está à minha direita e à minha esquerda, isso compete ao Pai, não compete a mim, isso é uma coisa de reino dos céus. A gente pode entender que na época, os tipos de petição que Jesus ouvia eram coisas um pouco absurdas. Por isso ele falou, calma aí, deixa eu estabelecer o que é uma oração, porque o pessoal está viajando na maionese. Talvez não tanto diferente de hoje, não. Não, até para fazer uma comparação. Até para ele fazer uma comparação, ou fazer uma distinção, na verdade, entre um ato religioso, um ritual religioso que os judeus vinham trazendo, né, até um conjunto, o ritual, que era uma coisa repetitiva, e até orações, talvez sinceras, mas absurdas também ao mesmo tempo. Sendo meu filho no teu lado e outro do outro. Isso é duro. Mas a gente vai chegar nas orações absurdas de hoje, não é só naquele meu passado, Deus, não. Não fala isso. Hoje não tem. Meu Deus. Tá bom. Então que tem gente que tá orando pro Vasco não cair. É absurdo isso, né? Até porque milagre acontece. Eita, já vi que isso aqui. Já vi que isso aqui é. Eu também creio que milagre acontece. Não, mas eu creio que nem sempre todo milagre que o senhor quer realizar. Meu Deus. Então, o que o senhor está fazendo, na verdade, é uma distinção. Olha só, isso aqui é meramente religiosidade. Eu não estou nesse negócio aqui. Eu não estou nesse negócio aqui, porque isso aqui é repetição. Isso aqui é da boca para fora, isso aqui é para o povo ver que o camarada às vezes é muito eloquente na sua oração. Mas o coração está longe, porque ainda que o camarada fizesse uma oração em público, e a gente faz oração em público, claro, tá? É diferente. Diferente, mas são repetições. O problema é por isso que a gente acaba criando uma barreira nessa questão do Pai Nosso, e você vê que dificilmente você vai ver uma igreja evangélica orando o Pai Nosso. Por quê? Porque a gente aprendeu que a espontaneidade, ela vai no momento em que você está pregando, que você está orando, vai da circunstância. O católico, por exemplo, que defende com incidência a questão da oração e acha que nós discriminamos a oração do Pai Nosso, nós não discriminamos, nós temos ela como a base, a referência, porque o Senhor ensinou. Mas ensinou para que nós fizéssemos uma distinção do que é orar com a sinceridade e que é orar com religiosidade. Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, mas foi muito interessante porque ele vem botar um modelo e fala, olha, quero dizer e separar a oração do que fazem hoje, como um ritual, como algo repetitivo que não tem significado. E também acho que é interessante isso, de alguma forma, ensinar vocês que oram por coisas absurdas o que é a oração que se deve pedir, rapaz. Agora o que nós respondemos foi, Jesus quando falou Pai Nosso, ele colocou como um modelo de oração, uma estrutura de oração. Você começa assim, primeiro exalta, depois fala, depois pede, depois pede coisas ao Pai de acordo com aquilo que você faz. É muito interessante a estrutura e a gente vai começar a pegar parte por parte aqui, mas foi muito bem colocado. Talvez Jesus naquele momento falou assim, ó, vocês devem repetir a oração. Não, ele falou assim, ó, a estrutura de uma oração deve ser assim. Isso não é uma reza que você deve ficar recitando. Isso é algo que você tem que tomar como base. E além disso, foi interessante que na mesma passagem, Jesus não fala só de como você deve orar, mas onde, né? Ele fala do secreto, de como, o público é uma coisa, uma questão do secreto. E você que ora secreto, Deus vai te exaltar no público. É muito interessante. Se você puder ter tempo também, pegar em Mateus 6 e Lucas 11, lê tudo que é o contexto um pouco do Pai Nosso. Vamos para o rápido break. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí, o Antenado volta já.